Vamos sentar mais aqui pro centro, depois a gente vai. Apertado aqui. Água. Bom dia.
Agradeço a presença de todos aqui. É um prazer abrir essa reunião, um assunto extremamente importante, extremamente relevante para a sociedade brasileira e para a Academia Brasileira de Ciências também. Aliás, é um tema que é muito característico da Academia Brasileira de Ciências, porque é interdisciplinar. A Academia Brasileira de Ciências é um local muito apropriado para fazer discussões interdisciplinares. E discussões, em particular, nesse dia, sobre um tema de alto interesse para o público em geral, né? Porque aponta para o futuro. Aliás, a Academia Brasileira de Ciências se especializa nisso, né? Tem que ter um olhar para o futuro. E a questão do emprego, em função da inovação tecnológica, das novas tecnologias que estão vindo aí, é fundamental para o país. Como também é fundamental para o país a questão da ciência, né? E da inovação tecnológica. E nisso aí, como vocês sabem, estamos tendo problemas. A revista Science, na semana passada, teve um artigo sobre uma perturbação muito grande no Japão. A comunidade científica e acadêmica do Japão está se manifestando, mas assim, muito fortemente, temendo pela sobrevivência da ciência e da inovação no Japão. Pois desde 2012 sofreram uma redução no orçamento de ciência e tecnologia de 5%. 5%. Esse ano, nós tivemos um corte no orçamento de ciência e tecnologia de 44%, né? E veio depois de vários outros cortes que ocorreram desde 2013, né? E que tornam a situação da ciência no Brasil e também da inovação tecnológica praticamente insustentável. Um orçamento no ano que vem que reduz ainda mais, um orçamento de 2,7 bilhões de reais, quando o orçamento de 2010, corrigido pela inflação, isso para custeio e capital, chega a 10 bilhões de reais. Então, por aí se vê qual o quadro que nós temos, tá? Então, bom, estamos reagindo a esse quadro, esperamos que ele seja revisto, né? Mas certamente, esse tema de hoje aponta, primeiro, para a necessidade de planejamento futuro, de pensar o futuro em função das novidades da ciência e da tecnologia, mas também pensar a questão da educação e da ciência e tecnologia no Brasil, né? Da necessidade de nós acompanharmos essa aceleração do conhecimento mundial e não ficarmos para trás. Hoje em dia, ficar parado ou avançar lentamente é recuar, não é? Diante dessa aceleração do conhecimento que nós temos no mundo de hoje. Eu quero agradecer ao Virgílio Almeida pela iniciativa dessa reunião, extremamente importante, viu, Virgílio, para a vida da academia, pelo caráter interdisciplinar, pela atualidade do tema. Quero agradecer também aos coordenadores dos vários temas dessa reunião. Edmar Bacha, que coordenou a parte de economia, a Débora Fogel, que coordenou a parte de ciência. Eu sempre fico assim, eu não sei se falo, perdão, não sei se falo em ciências exatas, Exatas ou porque ciências biológicas? parece que as outras são inexatas, né? Ou se eu falo em ciência desumana, visto que as outras são humanas. Mas, enfim, as chamadas hard sciences, né? Então é a Débora, né? E a Nádia Guimarães, que coordenou a parte de ciências sociais, como se as outras também não fossem Fossem sociais, sociais, né? não é? E que não vai poder estar aqui hoje, não é, Virgílio? Mas ela teve uma participação ativa nisso. Quero agradecer também a Gabriela Fialho de Mello, a nossa assistente técnica, né, que ajudou a organizar essa reunião. E passo logo a seguir a palavra ao Virgílio para dizer alguma coisa mais específica sobre essa reunião. Então, muito obrigado pela presença de vocês e desejo a vocês uma excelente reunião. Quero agradecer também ao professor Freeman, pela longa viagem que fez para estar aqui conosco, né? Sua presença é muito bem-vinda, né? E vamos então, Virgílio, à sua explicação sobre o tema da reunião. Muito obrigado. Alô?
Bom dia a todos. Good morning to Professor Freeman. He just arrived from yesterday from Cambridge. It's a pleasure having you here. Eu queria agradecer a todos a presença aqui. E antes de começar a falar sobre a ideia desta reunião, eu queria agradecer à academia, né, a pessoa do professor Luiz Davidovich, da Gabriela, que teve um trabalho imenso nessa organização, e agradecer a todos os participantes, panelistas que vão discutir essa questão aqui hoje. Eu queria colocar algumas palavras para dar o contexto dessa reunião e quais são as questões que nós esperamos que sejam discutidas aqui hoje. Primeiro, a respeito deste simpósio no contexto da academia. Feito o professor Luiz havia dito, a academia é um cenário muito apropriado para essa discussão. Primeiro, pela visão multidisciplinar ou interdisciplinar que nós teremos aqui hoje. E segundo, pela possibilidade de termos diferentes visões da questão, tanto do lado econômico, quanto do lado social, quanto do lado do impacto da inteligência artificial no fazer da ciência. Então, e um aspecto também importante aqui hoje é que essas discussões têm ocorrido nos Estados Unidos, na Europa e na Ásia, mas aqui nos países, num típico país de economia emergente, não tem ocorrido ainda. Então, acho que essa discussão traz questões importantes por tratarmos de um país com tantas diferenças e de uma economia ainda emergente. A reunião tem três focos: o impacto da inteligência artificial e robótica na economia, que será o objeto da primeira sessão, na sociedade, com a representante da área de ciências sociais, e, finalmente, o impacto na própria ciência. Algumas questões abertas que eu colocaria e que provavelmente vão ser abordadas aqui durante o dia são: quais são as tarefas, ocupações e indústrias que vão ser mais afetadas por essa evolução tecnológica? Quais são as implicações para a economia e sociedade em países em desenvolvimento como o Brasil? Quais políticas nós deveríamos considerar, propor, para minimizar o impacto negativo e maximizar os benefícios que podem vir do uso de inteligência artificial e robótica? E, finalmente, como que a sociedade brasileira pode usar inteligência artificial e robótica para acelerar o desenvolvimento econômico e social. Só para ver exatamente o que nós estamos falando, a pequena definição em cima é uma definição mais teórica, mas nos dá a ideia do que nós vamos discutir hoje. A inteligência artificial descreve um conjunto de tecnologias de finalidade geral que habilitam as máquinas a executar tarefas extremamente complexas, tá? Ela é usada como um guarda-chuva para aspectos de várias ciências: ciência da computação, matemática, estatística, psicologia cognitiva. Tá? Em geral, quando se fala em inteligência artificial, nós estamos associando a um certo grau de autonomia desses sistemas. Tá? E são várias as tecnologias que hoje fazem parte desse guarda-chuva chamado inteligência artificial. Aprendizado de máquina, deep learning, redes neurais, reinforcing learning, são algumas dos nomes que fazem parte dessa discussão. Por que realizar isso no âmbito da academia? Uma edição recente da Science dedicou-se a mostrar qual o impacto da inteligência artificial no fazer da ciência. Então, ali mostra o seguinte: para os cientistas, as possibilidades são brilhantes. Vão permitir acelerar o desenvolvimento científico. Essa é uma das questões que a própria academia tem que olhar para dentro para ver como que a ciência, a inteligência artificial pode ajudar o Brasil a não perder o ritmo, embora fatores externos, corte de orçamento, desestimulem a ciência aqui, mas nós temos que buscar as possibilidades de continuar essa caminhada científica do país. É interessante ver que as duas revistas de mais prestígio na área científica, Science e Nature, recentemente ambas trouxeram grandes artigos sobre o impacto da inteligência artificial. Esse aqui é a possibilidade de
da harmonização entre o trabalho gerado pela inteligência artificial e o trabalho e a participação humana em certas aplicações. A semana passada, a revista The New Yorker também dedicou um grande artigo a esse tema de inteligência artificial, e ela termina, um dos artigos termina com uma pergunta importante, que é quais são os impactos da inteligência artificial na exacerbação das desigualdades, algo que é tão importante de ser discutido aqui no Brasil. Né? Como uma tecnologia de uso geral, a inteligência artificial vai afetar várias indústrias, desde ciência até a manufatura, em diferentes escalas. Mas o importante ali é uma tecnologia de uso geral que pode ter um lado positivo muito forte, que é o lado do aumento da produtividade de várias indústrias. De um ponto de vista um pouquinho mais técnico, a gente vê que o avanço da inteligência artificial pode ser representado por essa curva aqui, que mostra a taxa de erro no reconhecimento de imagens feito pelos algoritmos de inteligência artificial e pelos humanos. Né? Em 2015, a precisão desses algoritmos para identificação de imagens é maior do que os testes realizados com pessoas. Esse resultado tem uma importância muito grande, porque o reconhecimento de imagem faz parte das aplicações de IA na medicina, das aplicações de IA nos carros autônomos, das aplicações de IA em reconhecimento facial, em segurança. Então, a gente vê que essa aceleração dos algoritmos, e no caso das máquinas, humano, mostra o impacto que nós teremos pela frente. Tá? E aqui no lado um pouquinho mais pitoresco, né? O Washington Post tem robôs escrevendo as reportagens. Ano passado foram 850 reportagens escritas por jornalistas robôs, o que significa, de novo, o impacto nas diferentes indústrias ou diferentes profissões. Né? O que se percebe também fora daqui é que a visão da sociedade em relação ao avanço da inteligência artificial e da robótica varia naturalmente de sociedade a sociedade, país a país. Esse caso aqui mostra que no Reino Unido, apesar da preocupação com a possibilidade de aumento do desemprego, a sociedade tem uma visão otimista do que pode ser alcançado com essa combinação inteligência artificial e robótica. Né? E do lado dos benefícios, a gente vê várias manifestações, aí no caso da indústria de manufatura, esse exemplo chinês aqui, de substituição de 90% dos trabalhadores, com aumento da produtividade e diminuição das taxas de defeitos. Né? Ou, por exemplo, o caso da GM conectando 30 mil robôs nas diversas fábricas para fazer esse conjunto de robôs que trabalham na automação de indústrias inteiras. Né? Mas, de novo, e aqui nós teremos uma sessão sobre isso, qual o impacto disso na sociedade, principalmente do aspecto social. Ou seja, muitos países estão, ou as sociedades nesses países, se preocupam com esse impacto, e principalmente com o aumento da desigualdade, a concentração de riqueza em certos segmentos. Né? Um dos exemplos de um país que tem uma economia de certa forma parecida com o Brasil, que é a Índia, né? E que tem como exportação os serviços de tecnologia da informação, há uma preocupação muito grande do impacto da inteligência artificial nessa indústria de software lá, porque é uma indústria que não tem tanta inovação e cujas tarefas foram outsourced, né, para eles por empresas mais inovadoras nos Estados Unidos, e o impacto pode ser muito grande no emprego. Uma vez que a inteligência artificial pode oferecer esse serviço a custos menores que já o baixo custo dos trabalhadores indianos. E isso tem sido noticiado em várias publicações. Né? O caso da automação pode atingir a Índia de uma maneira intensa, porque a indústria high-tech, ela praticamente tem um trabalho rotineiro de desenvolvimento de código,
manutenção de serviços que poderia ser automatizado. E ali já mostram algumas preocupações concretas que o setor, ao invés de contratar 400 mil pessoas anualmente, a expectativa é que isso caia para 150 a 160 mil. Então tem um impacto muito grande nessa indústria. O interessante também é ver como que os diferentes países reagem a essas possibilidades, né? Nesse caso do Reino Unido, a proposta da CNI britânica, né, propondo uma comissão entre representantes das empresas e dos sindicatos para discutirem o impacto da inteligência artificial no emprego. Pois bem, do lado dos desafios sociais, eles são muitos também, né? A manutenção, por exemplo, da justiça e igualdade aplicativos, né, nessas aplicações de inteligência artificial, em que já foram documentados vários casos de discriminação, ou por raça, ou por gênero, por esses programas de inteligência artificial. O uso de força é a questão do uso de inteligência artificial em equipamentos de combate e de guerra, que também tem sido uma preocupação grande, qual o impacto que teria isso, justamente pela autonomia que essas armas poderiam ter. Questões de certificação e segurança, se essas aplicações de inteligência artificial fazem exatamente aquilo que devem ser feitas sem, por exemplo, violar princípios como justiça e igualdade. Privacidade é outro aspecto, a possibilidade de você identificar as pessoas a partir de mínimos, de uma informação mínima a respeito das pessoas, né? E eu acho que seria interessante uma questão, e aqui eu vou usar um termo do professor Edmar Baixa, Belíndia, uma questão que é justamente essa desigualdade que existe em países como os nossos, né? Quais são os impactos na sociedade de a inteligência artificial e robótica em países que têm essa estrutura com dois extremos muito diferentes, que foi tão bem cunhado por ele, chamado de Belíndia, né? Essas preocupações ultrapassam governos nacionais, é o caso das Nações Unidas, que criou um centro para preocupar com guerra e desemprego, com o uso de inteligência artificial para a aceleração de armamentos e também a questão do desemprego. Ah, tá. Tá bem. Deixa eu mudar de lado aqui para ficar... De novo, voltando à questão de justiça, a pergunta é: os sistemas de reconhecimento de face são precisos? Tem uma precisão? Depende da sua raça. Eles mostram em várias organizações têm mostrado que as aplicações de inteligência artificial são mais precisas em raças com os brancos do que com os negros nos Estados Unidos ou em outros países. Né? De novo, e essa também é uma questão que no Brasil vai rapidamente acontecer, é o uso de inteligência artificial nos sistemas em questões judiciais, por exemplo, como suporte ao juiz na definição de sentenças criminais, na definição da extensão da sentença criminal. E nos Estados Unidos tem mostrado que isso tende a um certo viés em relação aos negros, justamente porque os históricos dos dados representam isso, eles são baseados em dados onde, por exemplo, a população negra tinha um registro muito maior de crimes. Enfim, para fechar aqui, algumas questões que eu gostaria de deixar para os panelistas, né? Quais são as diferenças entre o impacto da inteligência artificial e robótica em países desenvolvidos e em economias em desenvolvimento? Quais são as habilidades que serão necessárias para o mercado no futuro? Tá? Quais são as mudanças no sistema educacional que são necessárias para, ao longo do tempo, ajustar a essas demandas que serão colocadas pela inteligência artificial e robótica? Como nós poderíamos preservar uma certa mobilidade social numa economia dirigida por robôs e por inteligência artificial?
Quais seriam políticas econômicas e sociais requeridas para integrar as pessoas que são deixadas à margem de um processo de desenvolvimento desse tipo? E como que a ciência brasileira poderia se beneficiar do avanço da tecnologia, das tecnologias de inteligência artificial para ela própria avançar no sentido de ampliar a sua presença no cenário global? Enfim, essas duas questões poderiam ser resumidas na seguinte forma. Como a sociedade e o governo deveriam preparar o Brasil para ter, para participar dos benefícios da automação e do uso de inteligência artificial e mitigar os lados negativos desse impacto? E, finalmente, qual que seria o papel do Brasil numa economia global dirigida por onde as grandes empresas serão dirigidas por inteligência artificial e robótica? Então, são essas algumas questões que eu gostaria de deixar aqui na discussão que nós teremos de múltiplas áreas, com múltiplas visões do problema, né? Então, mais uma vez, eu agradeço a presença de todos e eu vou voltar aqui para o professor Bacha, que vai ser o coordenador da mesa de ciência, de economia. Então, eu acho que nós podemos começar exatamente na hora, né? Um minuto só, eu vou. Bom dia a todos. Prazer estar aqui. Prazer estar aqui da primeira sessão. Nós temos três ilustres panelistas. Tive uma felicidade aqui, porque o Naércio conhecia o professor Freeman, que é uma das maiores autoridades mundiais neste assunto. O professor Freeman gentilmente propôs a vir aqui ao Brasil, Harvard, especialmente para essa ocasião aqui. Em seguida, nós vamos ouvir a Cristina Garcia e depois o próprio Naércio. Eu vou ler aqui um pouquinho da biografia, obviamente são muito extensa de cada um deles. Eu vou tratar de resumir do professor Freeman um pouquinho menos. Ele é menos conhecido aqui do Brasil, nosso aqui no Brasil. O professor Freeman, ele é titular da cátedra Herbert Ascherman em Economia da Universidade de Harvard. Ele é atualmente co-diretor do programa em Labor e Work-Life da Harvard Law School e pesquisador sênior em mercado de trabalho do Centro para a Performance Econômica da London School of Economics. Ele dirige o grupo de trabalho em projetos de ciência da engenharia do National Bureau of Economic Research, é co-diretor do Harvard Center for Green Buildings and Cities, é membro da Academia Americana de Artes e Ciências, participando do grupo de trabalho desta Academia para a Ciência e Tecnologia, e é co-editor do Journal of Participation and Employee Ownership, um assunto que interessa particularmente a ele e sobre o qual ele vai nos falar no final da apresentação. Ele, entre outras premiações, recebeu o prêmio Mincer por Lifetime Achievement da Sociedade de Economia do Trabalho nos Estados Unidos, recebeu o prêmio em Economia do Trabalho do Instituto de Economia do Trabalho da Alemanha, foi indicado como Francis Perkin Fellow da Academia Americana de Ciência Política e Social, recebeu o prêmio da Global Equity Organization, que homenageia contribuições excepcionais para a promoção da participação dos empregados na propriedade das empresas, também foi nomeado como Distinguished Fellow da Associação Americana de Economia e a citação do prêmio descreve como um economista do trabalho enormemente inovador, que tem feito contribuições pioneiras em virtualmente todos os aspectos da disciplina. Os interesses de pesquisa do professor Freeman
inclui o mercado de trabalho para cientistas e engenheiros, algo que nos interessa aqui particularmente, o desenvolvimento de ideias e inovações científicas, o mercado de trabalho da China e da Coreia do Sul, os efeitos da imigração e do comércio internacional na desigualdade e formas de representação dos trabalhadores nas empresas e o capitalismo participativo. E, finalmente, os efeitos da robótica no mercado de trabalho. Suas publicações recentes incluem os seguintes livros: Can Labor Standards Improve Under Globalization? Emerging Labor Markets Institutions for the 21st Century. America Works, Deceptional Labor Market. What Workers Want, um dos seus principais livros, que hoje já está em segunda edição. What Workers Say, Employee Voice in Anglo-American World. International Differences in Business Practices and Productivity of Firms. Science and Engineering Careers in the United States, Reforming the Welfare State, Recovery and Beyond in Sweden, Shared Capitalism at Work, Employee Ownership, Profit and Gain Sharing, and Broad-Based Stock Options. E o último livro, The Citizens Share, Putting Ownership Back into Democracy. Portanto, o professor Freeman está totalmente habilitado. Nós vamos tê-lo falando aqui por entre 45 e 60 minutos. E em seguida, nós vamos ouvir a professora Cristina Bicharra Garcia, que é professora titular do Departamento de Informática Aplicada da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro e pesquisadora do CNPq. De 94 a 2017, foi professora da Universidade Federal Fluminense, onde fundou e coordenou o ADS Labs, um laboratório de pesquisa e desenvolvimento em inteligência artificial. Suas principais áreas de pesquisa são aquisição do conhecimento, mineração de dados e algo que eu traduzi como fontes de informação oriundas da multidão, também conhecida como crowdsourcing. É PhD em Engenharia por Stanford e Engenheira Civil pela UFRJ. Foi professora visitante de Stanford e da Sloan School no MIT. Prazer tê-la aqui conosco. Finalmente, comentando os dois trabalhos, professor Naércio Menezes Filho, professor titular da Cátedra Instituto Futuro Brasil e coordenador do Centro de Políticas Públicas do INSPER, em São Paulo. É também professor associado da Universidade de São Paulo, membro nosso aqui da Academia Brasileira de Ciências, consultor da Fundação Itaú Social e colunista do jornal Valor Econômico. Desenvolve pesquisas em áreas de economia, com ênfase em capital humano e organização industrial, tem atuado nos temas da educação, do mercado de trabalho, da distribuição de renda, produtividade, tecnologia e desemprego, temas sobre os quais publicou inúmeros artigos acadêmicos em revistas nacionais e internacionais. É PhD em Economia pela University College London e livre docente pela USP. Também é um prazer tê-lo aqui hoje conosco. Vamos, sem mais delongas, Professor Freeman, it's a pleasure to have you here tonight, today, and thank you very much for coming, and please, the floor is all yours. Tem a apresentação dele, hein? Okay, sorry, glad to be here. Sorry for this. And,
and I hope I'm capable of doing that. Yes. And there, the robot over there actually not wearing this hat, but it is wearing a hat I wore a number of years ago. And someone stuck it on the internet, my hat on the robot. And I thought that was so cool. So this gives the four topics I will talk about. And the difference between this talk, talks I gave, let's say, 3 or 4 months ago about robots, is huge. And the reason is because the artificial intelligence technology is advancing so rapidly that you're just flabbergasted about it, and I'll get to that. But first, I give definitions. What do we mean by the robot, and what do we mean by the AI? The power of the robots comes from sensing technologies, so it can see things, which means it can learn about the real outside world. It processes it, and the more AI it has, the better able it is to process things. And then the motion part means that the robot can actually affect our world. It can move boxes, it can lift things, and so on. It has to, of course, see the things, so there's the sensors, and it's built into motion. And if any of you have seen robots, particularly ones that have vaguely human shapes, you realize they're not as good as people in flexibility and so on and so forth. The AI is different, and the data sets that one has to measure robots and AI is different. So the AI basically lives in a digital world. A robot is meant to live in part in our world. In the AI digital world, that's not where we feel at home, and that's why it's making these astounding advances to us. And I just said, it can now beat humans in chess, in Go, and that's I'll talk more about the new Go advances and what that means, poker, and I said learning anything. And the fastest it's been moving to this learning anything is where it really creates interesting problems for us and possibilities. Okay, so is a robot, which is now a physical instrument that has some artificial intelligence or digital capabilities, is it different from any other machine or physical capital? Well, the data that we have on robots comes from Federation of Robotics. And before I came here, I went off and got some money, and we bought their data set. And there is data from every country in the world, including Brazil. So I have where robots are being used in Brazil, and which could help answer some of your questions. I have not yet analyzed that, et cetera. And then they give a formal definition: automatically controlled, reprogrammable, multi-purpose, manipulator, programmable in 3 or more axes. It basically means a machine that can change what it does in the real world. This is not so different from traditional pieces of capital equipment. If you go to a port city, you'll see the boats come in, and these huge cranes, they're not counted as robots by this definition, because a human will be operating the crane, but they do incredible work. It would be impossible for hundreds of people to carry this material. So when I talk about the robots, I'll be leaving out other forms of physical capital that are also very important for the world of work. Then I just give a comment about what we have in government statistics. Here I don't know
I know some of the Brazilian data, but only some. We have a professor who's visiting MIT who's now working with me. So the governments, typically all governments, have how much investment is made in plant and equipment. And that's traditional capital. When a company reports that, they are also reporting for the purchase of robots. But the government statistics do not differentiate. So we just know that. The governments, and here I'm not sure Brazil does this kind of survey, but probably because you do most every survey that large countries do. Where we have a data set, so the U.S. does and the EU does, at least, in which they ask about spending on software as well as on hardware. And I think of where the AI would be put into company figures is as software purchases, not hardware purchases. So we now have a large project at Harvard where we're trying to put all of these data together, because most of the analyses that people have done that I will be talking about are robotics hardware. The AI is coming so fast in the software that's sort of just beginning. So the robots are everywhere, and I just give you some different robots doing different things. The soccer robot. If you have small soccer robots, there's a professor at Carnegie Mellon, a woman who's a leading, who's incredible what her small robots do. And she shows you when they started, she started doing this 10, 12 years ago, and they were clumsy because they have to work as a team. And each robot being controlled by, it got an individual decision making. So they are learning teamwork, and that is one of the more remarkable things we see going on, and they're much better now. They do, and then I just give you they're all over the place. We even have on the IBM Watson has been employed by an American labor group to create an artificial union leader. So you call up their on the app that they've created, and IBM Watson gives you advice how to deal with your workplace problems, et cetera. These shows you where the robots are across the major companies. The surprise in some level is how much robotics there is in China. South Korea per person is the biggest robot user. South Korea per person is the biggest in every form of anything, so that etc. But there's just an awful lot of robotics now being put out by China. You see the numbers there. Okay, China's the largest purchaser, and Mexico, Brazil, India introducing many. Brazil has actually slowed down in the last two or three years in its robotics purchases and use. This is just expectation of the artificial intelligence market. And as you can see, since we're in 2016 and we don't have 2017 data, the entire thing is just a forecast by a marketing firm. Huge expectation. And these are the tasks where they think the AI, will be. And the bottom one, where they think there's going to be huge investments, is replacing basically Wall Street financial characters. And that's algorithmic trading strategies. And then we have the image recognition, which was already mentioned as the second thing where they think. Then it's basically the data of doctors. And just the way the robots are seen in every place, we're going to eventually see the AI in every place. So these are really will affect the entire world. And this was another marketing report. This is for the U.S.
and where they think there will be the robotics and the AI together. And there's ranges from the military, which was mentioned, and the drones. At our Harvard seminar on science and technology 2 weeks ago, we had a woman who is head of the biggest drone producing company in the U.S. Works mostly for the military, but now the drones will be delivering packages to people as well. And about that, so it's just huge potential. Okay, and then we have the fears. And you've seen these in the newspapers. The ones presented earlier showed less fear and more whatever. But half our jobs, 4 million UK jobs, dot, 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 dot. And then the CBI report, which you saw, was where they said, we need somebody to study this. And then the UN, which I do not take overly serious, the UN is not a leading thought place, if I can phrase it right. And so, I don't know. So now we'll get to some more, I would say, substantive data. At this conference in 2015, they asked 352 AI experts of where they thought the machine could do our job better than us. It's published, and I give you the archive reference if you want it, which just came out a short while ago. And the I'm not sure it's correct. This it says folding laundry. They think is going to go fast. Actually, I don't think that's right. Folding laundry is a very human task. So these experts, truck drivers, they're probably correct. Retail salesperson, yes, you can imagine that. Write the New York Times bestseller. Well, that's going to happen if the Washington Post is writing so many stories. And it goes along there. AI researcher, they put as the last one. So that's the job you want to have if you're a scientist or something else. And then full automation. But just the notion that they're talking about many of these jobs 25 to 50 years in the future, that's students today will face competition of a kind unimaginable. And every time I see a little child, I keep thinking of, oh my God, you are going to have to be competing for your intellectual brain work with a machine that is better than you in some things by far. And I and none of you had that problem when we were studying and we were competing with the other kids in the class, but not with the machine. So this is, I would take this as very serious. And then I have, my new boss is a robot. And that raises something very interesting. When I was in Australia this summer, it's the last time I talked about robots, a woman who was the chief of human resources for the biggest Australian bank said, oh, we're working on a very important thing with robots. And I said, what? It's how to get humans to be part of a robot team where the robot is telling them what to do. I said, oh, that's a very interesting kind of thing. And I'd never really thought of that. So there's the robot boss. It's not, you know, it's coming, happening. And then for those Wall Street jobs, where many of us who think the Wall Street is a bit of a ripoff of society, well, now it'll be a robotics ripoff, not a people ripoff. Economics has a couple of principles about this, and that's where I bring my perspective. The key principle is this comparative advantage. And so I use the example here of The Rock, and that's him over there. He's the number one movie star in action movies out of Hollywood. And I don't think this is necessarily true, that he's better than everything than we are. But imagine that. He's better at everything than we are, any of us. But if he's relatively better as a wrestler, it's best, or he sort of moved from wrestler to movie star, both of which he
fights and shows muscles and so on. So he, the comparative advantage thing is you should spend all of your time at the thing that you're relatively more ahead of other people rather than dividing it up, even if you're better than everybody at all activities. And then we had an article in one of our papers, could a robot be president? And many people in the U.S. would say, I would vote for the robot. And then, it's sad for me, but and for perhaps many of you here, could a robot be a professor? Well, nowadays, when students ask me a question, I say, I don't know. I said, look at a Google search. Then you'll find it, et cetera. And eventually my brain and yours, or your students, our students, will be connected directly to Google search. And so it'll be kind of internal to us. And there's just a lot of things going on. And here it is more robotics than AI, because the key thing is to find the materials that they can put into us, our brains, or put on our skin as sensors, et cetera. There's just a lot of stuff in that area. It's more material science. Okay. Now, we've had a long history of machines replacing people. And there's a very famous American. He's at least a legend. I'm not sure he's real. Named John Henry. And he got into a race with this machine that was driving nails to create railroad tracks. And there he is with his hammer, and there is the brand new machine. And so he says, man ain't nothing but a man, but I'm not going to let the steam drill beat me down. And it's a very famous song, and I put two YouTubes that you can connect and see it sung, et cetera. And what happens in the story is that man works incredibly hard, and he's fast, and he beats the machine for a certain period. And then they go up a mountain, and he's still pounding away. And finally, he has a heart attack and dies. At present, our comparative advantage as people is in brains over the machines. And that I think, is the fundamental AI question, is if the machines get to have a comparative advantage over us, what then do we do as workers, and how do we live, and how do we make sure if the machine is better than us in those things that we all gain some income from this valuable... Okay, so what are the advances in AI that truly... Oh, thanks. Thank you. This is all within the last year or two. First, you probably paid attention when the Google AlphaGo beat Lee Sedol, the Korean chess champion, Go champion, etc. Now, just a footnote. I beat the earliest Go computer game, and I beat it so bad, I'm a very mediocre Go player. Extremely mediocre, I phrase it this way. Anybody, a six-year-old in Korea, where they play Go, could beat me. Et cetera. And that was a Go game that was actually, did not use artificial intelligence, meaning it didn't learn. It was programmed the same way the early chess, the most recent chess things have been also been programmed, the IBM Watson. So we had this headline about a year ago, a year and a half ago. We then had the AI beat pro card players at various forms of poker. So I don't play poker, so I don't know really what this is. But that came as a shock to the poker world, because this was a strategic game, and it is the artificial intelligence. You cannot program, a human programmer could not possibly program this, or at least was never done in programming. All the different opportunities, it gets too big. So we have these two advances. Okay, now I want to jump
from what's going on in the AI, and I will come back with the latest move to what I call these the three laws of robo-economics. And if you're familiar with Isaac Asimov's book, you will see with the connection, et cetera. His books, which when I was a kid were very exciting to read about robots. First is that when we have artificial intelligence and improved computerization, and the robotics and the AI are based on a lot, there's a lot of biological analogies. They're building on biology. You're going to lead to increasingly better machine substitutes for humans. So I think my law one is whatever we're doing in the artificial intelligence and the robots, they are increasingly better substitutes for us. In economic lingo, that's a higher elasticity of substitution. The better able the machine is to substitute for you and me and all and people, then the closer it comes to ultimately increasing the labor supply in the world. And then as the labor supply grows, there's more workers competing for more jobs. Some of them now are artificial agent machines, and some of us are humans, and that's going to drive wages down. So that's the scary point number one. They get to be better and better substitutes for us. They traditionally, machines have been great substitutes for physical stuff, but not for the brain and the intel, et cetera. And so that's the law number two says what has to happen with technical change is that these robots become cheaper over time. So every year the robot gets less expensive that does the work, and then any human competing in those tasks sees its wage is bound by the cost of the robot. The robot costs get down, the human wages are driven down. So that is going to happen. And then finally, and this to me is the most important part, is the effect that's going to have on society and incomes depends upon who is owning this technology and robots. And if it is a small number of wealthy people, then we are going to have a major social problem. And as I phrase it here, if you own the robot that does your job, you can be at the beach right now and you have a robot listening to the talk at this conference, and the robot will tell you at the end of the day what anything useful it was said. But if I own the robot that does your job, tough luck on you. And so I've coined this little phrase, who owns the robots rules the world. But it really means who owns the capital and the technology that is becoming better substitutes for humans is ultimately gonna have greater and greater economic. And I want to just talk a little bit about these three laws. The key thing with comparative advantage, our first economics principle, says we don't have to worry about jobs per se. Why? Because there's always something that a human can do better than the robot. And even today, as far as one can see, we are still more flexible with some things we can do better. We thought our comparative advantage was always going to be in brains. And that's where the cutting edge is. So the traditional analysis that divided factors between capital and labor begins changing. Every time, one thing you would look across countries, if the capital-labor ratio goes up, wages goes up because the workers had more capital to work with. If, in fact, the new robotic artificial intelligence capital is a better substitute for human things, and the human comparative advantage declines in high-skill brain activities, you have to change the way you're dividing up the whole workforce, et cetera. And so I just lay that out here. This substitutability
could change the whole way we do all of our accounting in of things in economics. Ratu, I just want to give you an example. This is improved robot technology in automotive industry. And the biggest industry that uses robots around the world is indeed automotive. That's the number one user of things. And it just shows you costs coming down over time, and they're listing various, all of them saying the costs are dropping. So if you're a worker in a automobile factory, you know, don't expect to have too many workers doing things, and expect them to become more and more just people who will be helping the machines rather than people operating the machines. And then what we've seen in virtually every country in the world has been declines in labor's share of national income. Here, you look at panel B, you see Brazil is one of the smallest drops, because over this period of time, you had some social changes and economic changes that actually were helpful to workers. But in general, we have a general pattern throughout the world of a shift of income towards, quote, capital. I don't know if that is due to the robotics. Nobody's got a strong estimate, but it is a coincident phenomenon, and certainly is consistent. So all I phrase it here is could it be that we're having better substitute robots or machines? But it's a fact. And then where I took the AI is really providing a new Malthusian kind of view. You know, Malthus said we kept having babies. We had so many babies that we could never improve our living standard because there'd be continually more and more people being born. Well, of course, in most countries, people's baby production fell. In China, there was a very strong policy of forced reductions of babies, etc. So Malthus turned out not to be correct. We improved our technologies, and we cut down our productions of babies. And then the AI robots, though, it could be viewed as the equivalent of the babies in the sense that if they can do similar work to what we do, well, there's always something some space we will have, but it may not be good jobs and at good pay. But it really makes a change. Okay. So now I want to talk about it's a debate in economics and elsewhere, and I assume with the rest of this conference there'll be some discussions. And every time in the past that we had fears over automation, they've turned out to be false. The new technologies led to more machines, more jobs, and improvements. So I put it as a question mark. Automation fears redux. Or AI robots running over you. I'm in the camp of AI robots running over you, but it clearly is a legitimate debate. So first, I just give you some evidence. In the Great Depression, Franklin Delano Roosevelt in the U.S. said it's all because the engineers have created better machines. If we only had the lower levels of productivity we had before the Depression, we'd have full employment. And so he described it that way. In the 60s, there was a U.S. Commission on Automation, because there was fears, et cetera, and turned out to be false. And then Jeremy Rifkin has written a number of books on the end of work. And every few, I don't know, 5 or 10 years, I don't know him, but he comes out with a book about end of work. And then whenever he comes out with a book, it's shortly thereafter we have a jobs boom. And so I'm waiting for his next book so we won't have to worry anymore. And the truth is, when you look at the economic history, every time all the agricultural workers lose their jobs as we bring in tractors and we have improved productivity in agriculture, they shift to manufacturing jobs. The manufacturing workers shift to service jobs. There has always been this creation of this. So there's a totally legitimate thing to say,
blown out of proportion, these fears. And then if you're a very strong sort of Keynesian type analyst, you would say, I don't care. There's never going to be much unemployment created because we can always have spur economic growth with expansionary macro policies. You might be a little suspicious. The interest rates can't be pushed too, you know, they can go, but they can go negative, we know, but they can't be too negative because then people will just hold the money. They won't use them. They won't use anything in the bank. And as long as there is a fear of deflation, not inflation, you just build up your economy. So the people both the left and right have that view. All of these things, though, do not address what I think is the fundamental effects. It's not unemployment. As long as people will have some comparative advantage in some things, it's whether our comparative advantage is in good, skill-intensive, brain-using activities, or if they are that we're just a little more physically adept than the robots, so we'll just run around and carry out what the robot tells us to do. This is a book by Herb Simon, who was both a premier person in computer technologies, in artificial intelligence, and an outstanding, great economist. He was one of my heroes. And so he has this book in 1966, which I read religiously when I was a student, and taught it for many years in my classes. This is the right way to look at technology. And then I'll tell you where I think this is wrong. He's a very argumentative person. Unfortunately, he's dead. He died a number of years ago, because I would love to have him say, Freeman, you're wrong, and this is why you're wrong. But I think I'm right. So he argued was that the labor was less elastic supply than it was, meaning we're not the Malthusian pouring out babies all the time, but we can, of course, produce machines at the same or lower costs over time. So ultimately, the capital labor ratio, machines not being good perfect substitutes for people, goes up, and we have low unemployment despite technical change. So in the past, we always managed to end up with correct. Then the technology for producing machines has constant returns to scale. Again, just means we can just keep producing more and more machines to work with us. And the belief is the machines cannot substitute for us at good, high-paying activities, which was true when he looked at this. And then he gave some evidence. And then he said, well, look, real wages have always increased with productivity. And in the U.S. and in a lot of other countries, real wages did not rise over the last 30 years, and productivity has risen. So I just would say the facts on which he based his model are no longer valid. And he then concluded with something that I think still is some validity. The world's problems are problems of scarcity, not intolerable abundance. And then he said we should not, he called it the boogeyman of automation, consumes worrying capacity that should be saved for real problems. That is clearly extremely important in this country. There are millions, billions of people around the world whose living standards can be raised massively, and we probably need as many robots as we can have, and as much AI, and as many people working on this. So that's an element of truth. But the rest of his model does not seem valid at this point. I mistaught students for a long period, but based on a model that was based on facts that now have changed, and so you have to change your analysis. So what's different about the AI robot things? So you would want to say, I'm not going to trust the past history of dealing with automation or Simon's things. Well, first is we do so much work now online, and that's the home of AI. It's not our home. We're human. And the AI lives, it's built in digital.
And so it has advantages over us, comparative advantage over us in that world. I cannot think as fast, process information, and maybe all of us, if we all were connected together, could compete with the supercomputer, though I'm doubtful that we could, all our brains connected up. And then the algorithms, the deep learning, the neural net, the reinforcement, same that were mentioned earlier, and when you add to them big data and computer power, you have a learning from information that is beyond what humans can do. It's a shift of comparative advantage that bothers me. It's widely used technology. We saw the robots every place. The AI is not going to simply be beating humans at Go games. It's going to be moving more rapidly into other spaces. And then at some point, a lot of people say something like, the artificial intelligence or the computer program can beat us at chess. But that same program can't do anything else. That's right. And there's a program that can now beat us at poker, but that can't do anything else. And the Go program, well, that's true, but then we have hundreds of programs being developed that can beat us at many, many tasks. So I said an ensemble of programs can mimic general intelligence, even though each algorithm is task or occupation limited. And so you can imagine you go into some, some Las Vegas place, and you say, I want to play this card game. And all the robot on the other side says, oh, that means I need program 107 on the huge list of programs. Out comes that program, and you've lost that card game. I mean, And that, to me, says you shouldn't be asking that these programs actually can mimic general intelligence. And I'm going to modify that in a minute, because this is a quote from Mr. Silver, who is the AlphaGo person from the newest thing in AI. It's more powerful than previous approaches. By not using human data or human expertise in any fashion, we've removed the constraints of knowledge, and it is able to create knowledge itself. Well, this is the difference maker to me from what I said 6 months ago in Australia, or even less than 6 months ago, maybe 4 months ago. And it's able to create knowledge itself. This is in the Nature October 18th, which you saw the front. And this is the AlphaGo Zero, the newest artificial intelligence machine that does not learn from humans. The Go machine that beat the Lee Sedol was basically based upon it studied or learned from, I think, 50,000 human Go games. It's unclear exactly how many, because then it played games against itself and dot, dot, dot. But it clearly was learning from humans about which techniques worked and didn't work. The new machine that they've just completed learns from nothing. There is no human involved. And what is going on now is the Go players around the world are looking at why the machine did some things that no human had ever thought about before. It's a complete, I think it's just astounding. And when this, I assume that lots of engineering departments, computer science departments are going to be working really hard at this. It's a reinforcement learning algorithm, and that we will see suddenly these things pouring out in the next 3-4 years. That'll just take all kinds of stuff, and et cetera. And then so it says at the bottom here, AlphaGo Zero, which is the new program, learns on its own from a blank slate
its talents can be turned to a host of real-world problems. Those are the kind of problems that academics and people like us thought that was our terrain. So this is the algorithm. I've got some things here. It goes faster. The reinforcement learning means it learns by itself without studying human things. Supervised learning means it learns, it goes faster, it wins more often. You can read the it's in the Nature the October. Now, it was very interesting. In one article on this, they quoted a professor of computational science at Sheffield, and she hasn't thought comparative advantage the way an economist would. She said this may very well imply that by not involving a human expert, AlphaGo discovers better moves that surpass human intelligence. That's what it does on this specific game. But then she said, computers are beating humans at games that involve complex calculations and precision. Correct. They are far from matching us at other tasks. And what tasks does she think about? It's walking, running, and kicking a ball. Well, she hasn't seen the new soccer or football robots, but they're the small size. They're not at our size. We can still beat them. But if this is where our comparative advantage is, imagine what all of us are going to do. I mean, think about telling your child, you've got to really learn. And the kid says, why should I learn? The robot will do all the thinking for me. And I should just walk. And you can walk along the beach. Well, then you got to say, oh, and where are you going to get some income to eat? And the kid could say, from you, Mom and Dad. But obviously, there's a real, real problem here of the comparative advantage. And if those were the only things that she could think of, that we can do better than the machine, and we're not going to be able to do the walking, certain walking kinds of things. You can have a robot on rollers going faster, the drones delivering things, a whole set of other stuffs going on. So I don't even think that is, et cetera. So as far as I can see, in some long-term perspective, it is that the robots are going to be earning the pay. They're going to be earning the pay of good jobs, and people are going to be into a smaller and smaller set of tasks that we, by comparative advantage, can do better than a robot. Doesn't really mean we can do better than the robot. It just means make a robot able to do the job would cost more money at the prevailing technology than costs us. Of course, if our wages go down to virtually zero, we'll always be able to compete with the robots. And the missing part of kind of all of these analyses, including Herb Simon's, was never to imagine that you could push our wages down massively, because they never imagined that the robots would be taking over the human brain stuff. And brain, I don't just mean our intellectual brains. I mean skilled craft things. Things where people actually, you know, contributed to different forms of brain power. So that's, oops. Oh, could this be no. Okay, now we get to, okay, good. I almost thought that was the last one. I said, it's not moving. Okay, so what about in low-wage countries, like Brazil? And I've been troubling about this about China. Why should China be putting in thousands of robots when the workers have really low wages? Well, in fact, the adoption of robotics should be just as fast, under some conditions, from cost calculations, in a low-wage country as in a high-wage country. Because basically, and the story is just there, if the Chinese workers paid $3.50 an hour, and the American worker is $35 an hour, but the American worker is 10 times more efficient than the Chinese, the cost
of the robot replacement, it is the same. It's one American and 10 Chinese. So what's going to happen in the low-wage countries is as they bring in these the robots or the artificial intelligence, whatever they're going to do this, it's going to be just simply replacing more and more workers. So I think this is a greater danger for employment in poorer countries than in wealthier countries. And I just give the analysis there. It says is if wages reflect productivity the same, similarly, the incentive to robotize is the same in a wealthy country as in a poor country. And why is Brazil like not bringing in too many robots? Probably has to do more with the infrastructure for robotics than it has for the cost considerations. Because China, which has very good infrastructure for things, is bringing in these robots like crazy to replace them. This is one piece of evidence we have from two economists, National Bureau of Economic Research, which looked at U.S. areas which had high robot exposure. And so along the axis at the bottom are U.S. geographic areas. The size of the circle represents how many people are in the area. And you see, and then the effects on wages, first employment and wages. The evidence for the U.S. is that, in fact, the robots are affecting employment, which I do not imagine will be long-lived because people will find jobs, but lower-paying jobs, perhaps. But the wage things is quite significant. And this particular article was written by people who argued theoretically just a year or so before that there was going to be no bad effects of robotics. And then they looked at the evidence and they went away and said there are some bad effects. So what choices do we have? And now I will conclude. We'll get policy things. So I just think that the comparative advantage and some evidence that we have says that the real danger is not in joblessness. There's so many things to be done in the world. It's a question of whether we are going to be having good, high-paying jobs or not. I fear that we will not be having so many good, high-paying jobs. And the real issue has to do that the owners of the robots and the AI are going to become more and more masters of the world. So we will have at one point the first trillionaire, and we'll have the income of billions of people around the world. We already have massive inequality. That's going to get worse. So I went through a bunch of policies that people have suggested. Piketty said, put a capital tax. So since the robots and the AI would be counted as business capital, any tax you put, you can't do that in a global world because countries just will compete. Gates suggested a robot tax. The British Labour Party is talking about that. And there's a bunch of things. And then there's universal basic income. So I'm a proponent that people need some ownership stake in the new technologies. And that means if you're working for companies, you need shares in the company. If the company's going to benefit from the robotics, you benefit along with that. Some policies there, and even some Donald Trumpish things. Make humans great again by owning the robot. And I think there's a real point of this technology. If it is substituting for us more and more on the things that humans want to do, we better be owning it. The other possibility in this is that we put the robots into us, and that's the human enhancement technology. That's the Google search engine in my head. And there is more and more things on that. And I give you some little stories here. Elon Musk has got a company that's going to merge humans and machines. So there's a lot of think about, okay, we can compete with the robots if we're connected up in a deep way. But that means if they put it in us, we own it. So it's a different form, I would say, of ownership things. And then what do we do if we own the robots and do the work and we're all wealthy? So say an ideal world, and so you see people partying at a beach.
There's other forms of enjoying themselves. That's my son playing computer games. And that's what he would like to spend the rest of his life doing, if he could. And then you may or may not know that famous creature to the right. That's that's Alfred E. Newman, a famous American philosopher, who says he's not going to worry about it. It's this little kid's concern. And then one of the articles I didn't put in here, someone says, well, the one thing humans have as a comparative advantage is they are cute, and the robots are not cute. But then he says, version N plus one is cuter than you and doesn't cry. And so you're a done, kid. And I think in the end, it is our problem as a society to deal with this, and it is going to diffuse around the world. I have no disagreement with Simon's thing that there's enough poverty and misery in the world that there's a lot of stuff for robots to do and a lot of stuff for us to do. But I'm deeply worried that if the robots end up doing all the brain work or large fractions of it, and even if they don't, whoever owns them is going to have massive influence and power over society, that we have to really look at making sure that other people benefit. And that is my last slide. Agradecer ao professor Edmar pela oportunidade de participar desse debate de um tema tão atual, instigante e que conseguiu chamar a atenção de todos nós e vem povoando as nossas cabeças. É difícil, depois dessa apresentação muito boa do professor Freeman, que introduziu o tema e começou com essa, com essa questão instigante de como sobreviveremos como pessoas que trabalham. Mas, bom dia. Musk ou Zuckerberg? Bom, foi assim que, mais ou menos há 3 semanas atrás, a filha de um amigo, numa festa, me abordou e eu fiquei, isso demonstra a preocupação coletiva com o tema de inteligência artificial. Eu acho que essa sala lotada é outra evidência disso, né? Para os que não conhecem, o Elon Musk é o CEO da Tesla, fabricante do carro semi-autônomo, e que agora está numa cruzada contra a inteligência artificial, que vai acabar com a humanidade. O Mark Zuckerberg é o CEO do Facebook, um defensor da inteligência artificial como uma ferramenta. E eu aproveito esse instante para colocar aqui o meu viés da abordagem. Eu sou uma apaixonada por inteligência artificial, e acredito que isso é uma ferramenta para ajudar países emergentes a melhorar a produtividade e a elevar o crescimento. Então, tendo em vista a minha abordagem, deixa eu falar um pouco desse medo. Esse medo não é novo. Toda introdução de tecnologia que nos tira da nossa zona de conforto, ele acaba fazendo com que a gente tente frear. Então, eu trouxe alguns recortes de jornais datados que mostram isso. E esse medo é muito fomentado pela imagem hollywoodiana de que a inteligência artificial vai acabar com a humanidade, não só com os nossos empregos, mas com a raça humana. Mas não é essa inteligência artificial que a gente vem falar aqui hoje. Estou falando da inteligência artificial que está nos assistentes pessoais, Siri, Cortana, certamente, que a gente usa, ou nos sistemas de análise automática de crédito dos nossos cartões, que identificam quando um gasto sai do nosso padrão de consumo, e mesmo nos carros semi-autônomos que já rodam por várias ruas americanas. Essa inteligência artificial, e eu gosto muito de falar, ela pode requerer recursos computacionais
enormes em termos de hardware e de software, mas elas também podem e deveriam estar embarcados nos nossos dispositivos móveis. Eu gosto de falar do exemplo da minha faxineira. Então, a minha faxineira, ela tem 60 anos, a Conceição, é semi-analfabeta, ela tem dificuldade de seguir uma receita escrita. Mas ela é um super destra no celular. Tira fotos, usa WhatsApp, manda comunicação, até vota no Big Brother. O que eu imagino um aplicativo, né, com inteligência artificial que entendesse o português da Conceição, que deve ser diferente do português correto do professor Edmar, membro da Academia Brasileira de Letras, e que avisasse a ela que o remédio de pressão dela está acabando e que há um desconto perto de uma farmácia, perto do emprego dela. Ou que indicasse para ela uma nova oportunidade de emprego ou ensinasse uma nova habilidade. Então, isso seria inteligência artificial ajudando a inclusão social. Seria, na verdade, a oportunidade de uma nova tecnologia não ficar restrita à elite, mas poder ser compartilhada e distribuída em outras classes da sociedade. Bom, então eu vou aproveitar aqui para dar alguns exemplos de como a inteligência artificial pode ajudar um país emergente a aumentar a sua produtividade, falar dos incentivos e entraves à introdução dessa tecnologia no Brasil e falar da coisa que eu acho mais importante, da importância de educarmos essas máquinas inteligentes, e vou mostrar por quê. E finalizar com o dilema da inteligência artificial. Então, eu deixo aqui os slides que vocês podem depois olhar, que descreve o que é inteligência artificial, mas o curto espaço de tempo não vai deixar eu colocar. Eu vou pular para alguns exemplos de não apenas do potencial da inteligência artificial, mas já de uso dela aumentando a produtividade. Então, na agricultura, por exemplo, poderia ser usada para permitir a agricultura de precisão. Então, a Embrapa ela tem um sistema que eu gosto muito, que é o sistema SpecSolo, que analisa as condições de solo usando espectrometria e inteligência artificial e determina qual é o melhor fertilizante em qual a proporção. Isso é economia, não apenas para o grande produtor, mas também para o pequeno produtor. Então, isso é aumento de produtividade. Na indústria, tem inúmeros exemplos potenciais e reais. Eu trago aqui um exemplo meu na indústria de petróleo, que é desenvolvimento de um sistema, ADD-SUB, de otimização de layout submarino, que ajuda projetistas a posicionar postos e plataformas e fazer o roteamento de linha. Então, nos exemplos que a gente rodou, se chega a economia de dezenas de milhões de dólares. Isso é o quê? Isso é aumento de produtividade, projetos mais baratos e tantos outros exemplos. No serviço, também temos assim, muitos exemplos, e eu trago um aqui que todo mundo já deve estar se beneficiando, que são os descontos personalizados, que usam o quê? Inteligência artificial em termos de sistemas de recomendação. Então, eu acredito muito na inteligência artificial como sendo propulsora de um aumento de produtividade. Talvez a minha visão seja diferente do professor Freeman, porque nós temos o Brasil é muito improdutivo, então a gente já tem uma gordura que pode ser beneficiada com isso. O homem biônico seria tema de um debate específico que eu vou pular, mas seria um outro uso da inteligência artificial. E esse benefício já está sendo percebido mundialmente. Então, ano passado, 2016, já temos assim, um aporte no SoftBank de cerca de 100 bilhões de dólares no desenvolvimento de projetos em inteligência artificial. No Brasil, esse interesse também, ainda tímido, mas a tendência é positiva. Se a gente pegar, por exemplo, na indústria de petróleo, você já vê que de 98 a 2016, a gente tinha um investimento muito, muito pouco, 1 milhão de dólares por ano em projetos de inteligência artificial. Esses são dados oficiais. Acredito que seja um pouco maior. E já 2017 já se tem comprometido 15 milhões. Quer dizer, o número, a cifra é baixa, mas a tendência é positiva de se notar o benefício que a gente vai poder ter em termos disso. Também na academia você nota esse interesse em desenvolvimento de tecnologia de inteligência artificial. Em 2000 nós tínhamos cerca de 35 grupos de pesquisa cadastrados como grupos de inteligência artificial. Hoje nós temos mais de 200. Bom,
Somos bons na invenção, até em termos mundiais, a gente vê que o Brasil está atualmente no 13º local. Qual é o nosso problema? Inovação. Então, inovação, quer dizer que quando você leva a invenção para dentro das empresas, para aí você poder realmente alavancar a economia, é ótimo, ruim. Mas por que isso? Certamente por causa da nossa burocracia. O Brasil é muito emperrado, tem muitas amarras para você poder desenvolver. E um projeto de inovação é um projeto que precisa de agilidade. Então, eu trouxe alguns exemplos das muitas leis, como tem lei, que acaba nos amarrando. A esperança. Tá? Então, o novo marco regulatório, marco legal da inovação de 2016, já começa a afrouxar um pouco esses nós para permitir que o Brasil entre nessa era de inovação. E há, eu acredito que é um caminho. Então, todo esse medo que a gente vai ser substituído, talvez não. Então, disse assim, os advogados, eu não acredito, ainda mais advogado, vai ser substituído por sistemas inteligentes, e aí temos aqui um sistema ROSS que já consegue dar um aconselhamento legal em vários tipos de casos, com a precisão maior que a humana. Cara, por que eu vou ter medo disso? O Brasil, 2014, foi feito no levantamento, nós temos mais de 70 milhões de processos não julgados. Um gargalo enorme. Foi levantado que precisaria mais de 2 anos para tirar esse passivo. Como é que eu vou ter medo dessa inteligência artificial que viria para nos ajudar a tirar esse gargalo? Isso aqui é um benefício para a nossa sociedade. Ou no sistema de saúde, imagine eu ter um sistema que vai ajudar a dar uma triagem de quais casos são mais importantes do que outro, ou de levar um conhecimento mais específico, mais especializado para regiões que não têm nem acesso a dados para fazer, por exemplo, um pré-diagnóstico de câncer. Ou mesmo que identificasse pontos de corrupção no seu início, para que a gente não chegasse aos níveis que a gente chegou e que tanto nos envergonham nas notícias de jornais. A inteligência artificial também é uma pedra no nosso caminho. E é uma pedra no nosso caminho, esta geração, quer dizer, eu acho que nem é mais a minha, mas assim, dos 70, quem nasceu em 70, 80, 90, vai sofrer muito, por quê? Muitos empregos desaparecerão. Empregos voltados a tarefas repetitivas, que só precisam de um tipo de conhecimento, eles estão fadados a desaparecer. Mas outros surgirão. Então, o que eu acho? Eu acho que a gente precisa, né, eu que sou professora, eu preciso ensinar meus alunos a aprender rápido, porque uma das características dessa tecnologia de inteligência artificial é de que tudo está acontecendo muito rapidamente. Então, eles têm que aprender rápido, serem criativos. E mais, tem uma coisa que ainda é só humana, a gente consegue pensar fora da caixa. Então, pena que eu não tenha tempo para desenvolver esse tema, porque isso é uma característica que a gente diz, the frame problem, quer dizer, a máquina ainda está restrita como está descrito o problema. E mais, uma outra coisa que eu acredito é o seguinte, a invenção é a mãe da necessidade, eu não mudei a ordem das palavras. Quem poderia assumir quão dependentes seríamos dos nossos celulares e quantos novos empregos e funcionalidades surgiram a partir dele? O meu grande medo, e aí eu acho que aqui está a pedra no caminho, é da gente dar muita credibilidade aos que esses sistemas ditos inteligentes, o que vem da inteligência artificial, o poder desse rótulo, é acreditar que ali está a verdade. E esquecer que esses sistemas foram gerados ou a partir de procedimentos descritos por um ser humano ou a partir da interação com exemplos que foram dados, aqueles foram expostos. Então, eu gosto desse exemplo do concurso de beleza que aconteceu ano passado, em que foram, ao invés de juízes humanos, foram colocados 3 juízes robôs. E esses robôs foram treinados com milhares de exemplos do que era bonito, o que era feio, e que a partir disso iria identificar critérios como simetria, ou rugas e coisas assim. Houve mais de 5 mil candidatos. Claro que, para nenhuma surpresa nossa, os vencedores foram brancos e com traços ocidentais. Por quê? Porque os exemplos dados são os exemplos dos lindos
atores e atrizes hollywoodianos, que em sua maioria, e vem como é que é generalizado pela grande maioria, são brancos e com traços ocidentais. Então, imagine você ter a mesma coisa, um tipo de sistema desse para identificar criminoso. Será que Wesley Batista seria identificado como criminoso? Eu acho que a gente tem esse risco de termos sistemas preconceituosos. Um outro risco que eu também quero chamar é esse desse exemplo da Thay, né? Então, a Thay foi um softbot, quer dizer, um robozinho inteligente de conversação que tinha uma característica maravilhosa. Aprende interagindo. Então, você aprende, né, durante a sua operação, né? E a tarefa era conversar com adolescente, manter um papo legal com adolescente e acabar pegando o jargão e se especializando. Em menos de 24 horas ficou nazista, racista, machista, os istas todos, tá? Mas completamente esperado, solta uma criança na rua, olha as crianças que a gente tem e deixa que sejam educadas pela interação com o mundo. Então, o que, que eu acho? Eu acho que é importante a gente lembrar que o sistema inteligente vai ter a inteligência que ela for colocada, que vai ter ali dentro valores, ética, os princípios e a cultura de uma sociedade. Então, eu acho que aqui é o grande risco, é da gente não se apoderar dessa inteligência artificial e colocar o que a gente acha que é importante para conduzir os sistemas inteligentes que serão usados no Brasil. Então, essa é a minha preocupação. E vou aqui finalizar mostrando assim, nós não temos que ter medo da inteligência. A inteligência é muito bom, entendeu? A inteligência só vai nos fazer bem. A gente tem que ter medo da autonomia, tá? Então, a autonomia, e se eu tivesse mais tempo eu ia explicar melhor esse gráfico, a autonomia é que pode nos desgraçar. Então, quem aqui não foi vítima, eu falo isso porque eu já fui várias vezes vítima, daquele corretor ortográfico automático, que você vai e aí você, às vezes, você aperta e manda, e depois, caramba, saiu uma besteira do outro lado. Nem conto o que já aconteceu comigo, foi tudo sério. Então, o que, que acontece? Imagine esse corretor ortográfico automático com autonomia. A gente, de vez em quando, erra e ainda manda errado. Imagine se ele tivesse autonomia. Então, acho que o grande risco é a gente dar autonomia, coisas que a gente acha que é inteligente. A gente ainda está muito longe de ter essa inteligência total. Eu acho que o que a gente está preparado é ter sistemas inteligentes para tarefas específicas que a gente vai mandar fazer. Então, eu acho que aí está bom e não é para ter medo. A inteligência artificial está vindo. Eu acho que ela já está até aqui, tá? Então, resta a nós escolher se a gente vai pegar esse monte, tomar as rédeas, desenvolver ou melhor, modelar que tem os valores da nossa sociedade e cultura, ou se a gente vai tentar frear ou ser atropelado, porque ela virá. E aí virá com o quê? Com os valores e com a cultura, americanos ou chineses, não sei, mas vai estar aí. Mas certamente vai nos deixar menos competitivos. Então, o que eu aconselho é que a gente tem que dar um jeito para poder sobreviver, de trazer, modelar e colocar esses sistemas inteligentes a nosso favor. Obrigada. A sua maquininha. Ah, claro. Bom dia a todos. Eu sou, então, Naércio Menezes, sou professor do INSPER e da USP de Economia, membro daqui da academia. E eu tenho trabalhado já há algum tempo com educação no Brasil, produtividade, mercado de trabalho. Então, eu fiz uma pequena apresentação só para ressaltar alguns pontos da palestra do professor Freeman, falando um pouco do que tem ocorrido aqui no Brasil, nas questões nossas, questões domésticas. Até que ponto realmente a adoção de robôs, de máquinas e robôs, é uma coisa que vai ser ampla aqui no Brasil? E até que ponto podem ocorrer efeitos no curto prazo? E eu vou passar uma visão um pouco mais pessimista, vamos dizer assim, dependendo do lado que você esteja, que
Na minha opinião, as coisas vão demorar para acontecer aqui no Brasil. Então, talvez seja uma preocupação um pouco mais para o futuro. Basicamente, eu peguei aqui uma apresentação do professor Freeman com o número de robôs industriais por 10 mil trabalhadores. A gente vê que o Brasil está atrás do México, né? E tem várias figuras que eu vou mostrar que mostram que o Brasil está atrás do México e outros países também. E aqui você vê que 1.400 em 2015, 1.200, uma diminuição em 2016, uma relativa estagnação no valor previsto para 2017, e tem uma previsão de aumento no futuro. Eu botei aqui, será que mesmo esse aumento pequeno em relação a outros países, será que vai acontecer? Quer dizer, será que nós teremos uma adoção maciça de robôs e máquinas e de inteligência artificial nas nossas empresas? Acho que é uma questão importante para a gente debater. E aí a gente vê, por exemplo, no nível, a produtividade do Brasil é baixíssima. Eu vou focar muito na evolução da produtividade, né, que é uma das consequências principais de inovações e patentes. A gente vê aqui que a produtividade brasileira está em torno de 20% da americana. Então, um trabalhador nosso, hoje em dia no Brasil, demora 5 dias para fazer o que um trabalhador americano faz em um dia. Tá? E aí você tem que pensar nas várias causas para isso, que podem ser institucionais, podem ser de capital humano e assim por diante. Então, por exemplo, aqui no México, quase 40%, na Coreia, 60%, já foi bem menor. E aqui você tem a França e Reino Unido com 80%. Então a gente está muito atrasado. E o pior é que a nossa situação vem piorando ao longo do tempo. Então, eu acho esse gráfico impressionante porque mostra o PIB por trabalhador e aqui a escolaridade. E aí a gente compara ao longo do tempo o Brasil e a Coreia. Então a gente vê que de 65 a 80, na época do milagre econômico, a gente dobrou a produtividade sem investir em educação. Então, acho que está bastante claro que um dos principais erros históricos do Brasil foi a falta de investimento em educação na primeira metade do século XX, em que os outros países já estavam ampliando o acesso ao ensino médio e ao ensino superior, e nós ficamos para trás, por várias razões. Agora, de 1980 a 2010, a gente acelerou bastante a educação, mas a produtividade diminuiu, aumentou um pouquinho aqui, de forma que a gente estava em 2010 no mesmo nível de 1980, em termos de PIB por trabalhador. Então, quer dizer, quando a gente aumentou a produtividade, a gente esqueceu da educação. E quando a gente aumentou a educação, não houve aumento de produtividade. Então, esse é o nosso puzzle. Quer dizer, como que em 30 anos, e até os dados mais recentes, não houve aumento de produtividade agregada no Brasil. Tá? Então, esse é um... E será que haverá alguma coisa no futuro? Será que a gente tem que se preocupar com a adoção de robôs? E aí, se você comparar com a Coreia tinha uma produtividade abaixo da brasileira em 1965, a escolaridade já era um pouco maior, mas se você voltar no tempo, a escolaridade era parecida com o Brasil, e conseguiu conjugar aumento de escolaridade com aumento de produtividade, de forma que a produtividade da Coreia, como a gente viu, já está 60%, 70% da americana. Tá? Então, basicamente, tem algo muito errado aqui no Brasil, nas últimas décadas. Tá? Então, se você for ver, o professor Freeman mostrou uma apresentação que a produtividade cresceu acima dos salários em vários países da União Europeia e dos Estados Unidos. No Brasil, foi ao contrário. O que mais cresceu foi os salários dos trabalhadores não qualificados no Brasil, acima da produtividade. Tá? O único setor que teve crescimento da produtividade foi a agricultura. A agricultura é o único setor que, através da introdução de novas técnicas, aumentou a produtividade. Na indústria, você teve crescimento negativo de produtividade de 96 a 2012 e nos serviços também. O que aumentou foi o salário dos trabalhadores não qualificados. Basicamente, nos últimos 20 anos, nós tivemos um crescimento no Brasil intensivo em setores não qualificados, setor de serviço, comércio, serviços pessoais, induzido por mudanças demográficas e pelo aumento do salário mínimo, ao meu ver. Tá? Você vê que o trabalho qualificado está perdendo salário ao longo do tempo. Tá? Ou seja, você tem uma redução da desigualdade, que todos nós sabemos, que é bastante bem-vinda, mas não há dinamismo no setor mais qualificado. E se você olhar
a qualidade da educação, todos nós sabemos que a do Brasil está entre as mais baixas do PISA. Se tem 70% dos nossos meninos de 15 anos tem nota abaixo do nível 2 no PISA, né, que é uma nota baixíssima. E aqui, novamente, a gente vê México e Chile, que são metade dos alunos, em comparação com 70%. Aqui você vê os Estados Unidos e a União Europeia, só 20% dos alunos. Aqui, Finlândia, Coreia e Xangai da China, que não é representativa da China, mas teve a melhor nota do PISA, tá, em termos de qualidade da educação. Então, se 70% dos nossos meninos jovens de 15 anos não se conseguem ter um desempenho mínimo nas provas de matemática, de leitura e de ciência, o que isso nos diz com relação ao futuro? Tá? Eu acho que essa questão de capital humano é muito importante. Tá? E aqui a gente mostra que existe uma relação claramente entre a nota de matemática no PISA e o número de inovações. Tá? Então, países que têm um aprendizado elevado de matemática, isso é uma correlação, não significa uma causalidade, mas é interessante que tem uma correlação bastante clara entre Coreia e Singapura, que tem altas notas no PISA, e patentes. Tá? E o Brasil está aqui embaixo, meio na reta. Tá? Baixa qualidade da educação e baixa inovação. Tá? Além disso, as práticas gerenciais no Brasil são muito atrasadas, nas empresas, no setor privado, no setor industrial. Tá? Então, para introduzir essas inovações, robôs, você tem que mudar a estrutura organizacional da empresa. Tá? Não é fácil, obviamente, é uma mudança complexa. E no Brasil, a gente nem no estágio atual adota as práticas gerenciais, melhores práticas, que são conhecidas, que estão disponíveis. Qualquer empresa de consultoria sabe. Então, aqui, por exemplo, essa dispersão das práticas gerenciais, um é a pior prática, cinco é a melhor prática, que é os Estados Unidos. Tá? Você tem uma normal com média em torno de 3. Aí você coloca a americana e coloca a brasileira real aqui, contraposta com a americana. Você vê que nós temos uma parcela muito pequena de firmas que aplicam as melhores práticas gerenciais. Tá? Nós temos uma concentração aqui embaixo. Tá? Então, tudo isso para mostrar que inovação, gerenciamento, novas técnicas, não é algo em que nós sejamos fortes aqui no Brasil. Tá? Então, por isso que eu estou achando que não precisamos temer, no curto prazo, essas inovações. E aí eu vou mostrar basicamente um artigo que eu fiz, que eu estou fazendo com a Lara Alfaro, que é de Harvard, Chen, que é de uma chinesa dos Estados Unidos, Andrea Luquez e eu. E a gente vê o efeito das empresas brasileiras que importam da China, o efeito dessas importações sobre as inovações. Porque existe um debate se importar da China aumenta a inovação ou diminui a inovação. Tem alguns artigos nos Estados Unidos mostrando que diminui a inovação, e na Inglaterra parece aumentar a inovação. E aí a gente junta várias bases de dados. Se você for ver importação, percentual de importação no Brasil, o Brasil importava muito dos Estados Unidos, isso aqui é 2000, 2005 e 2011. Teve uma queda das origens das importações dos Estados Unidos e um aumento muito grande na China. Tá? Então nós estamos importando muito menos dos Estados Unidos, da Argentina e muito mais da China. Tá? Essa é a porcentagem de empresas, dos microdados, que importam da China. Era 10% e passou para 30%. Tá? E o que aconteceu? A gente junta várias bases de dados de inovação, de produtividade, de mercado de trabalho. E o que a gente vê? Primeiro, a gente vê a taxa de inovações, em geral, caindo no Brasil entre 1998 e 2009. Inovações de produto, de processo, que são os tipos de inovação, especialmente de processo, que a gente poderia ter aqui no Brasil. Segundo, as firmas que importam à China diminuem as inovações de produto e inovações de processo. Tá? Tanto a firma que importa diretamente, como o setor que é mais atingido pelas importações. Basicamente, o que isso parece significar é que a gente está outsourcing a inovação para a China. Então, a gente está deixando a China inovar para a gente compra o produto quase pronto, põe o selo e vende. Tá? Além disso, nossos gastos com P&D são baixíssimos em empresas, isso é conhecido, grande parte do nosso esforço de P&D é feito nas empresas do governo, né, nas estatais, nas universidades, ao passo que o setor privado
gasta muito pouco em P&D. Aqui é a mesma coisa, importação setorial da China diminui inovação organizacional, inovação de produto e processo, marketing. Então, nós preferimos deixar os chineses inovarem, basicamente, do que inovar aqui. E mais uma coisa que é importante é a proteção. Como reação a essa ineficiência generalizada, o que a gente faz? A gente aumenta as tarifas, aumenta a proteção para deixar as empresas sobreviverem de forma ineficiente. Tá? Então, aqui você tem a introdução do PIS/COFINS, em 2003, sobre produtos importados, que é um imposto aqui no Brasil, que os produtos importados não pagavam, e foi introduzido como uma barreira à importação. Então, a tarifa efetiva média era de 8%, passou para 17%, tá? Nesse período. Aqui são as tarifas nominais, aqui as tarifas efetivas. E o que aconteceu quando você protege ainda mais o setor? Diminui mais ainda a produtividade. Então, você vê claramente que onde as tarifas aumentaram, as tarifas efetivas, o valor bruto da produção industrial diminuiu, o valor da transformação industrial, controlando pelo capital, labor e matéria-prima, diminuiu também. Então, o que tem acontecido no Brasil parece ser isso. Você tem um setor muito ineficiente, pouca inovação, uma população com baixa educação, e a saída para isso é obter apoio do governo para proteção, né, através de empréstimos subsidiados, através de proteções tarifárias, fechando a economia, todo tipo de tarifas, que reduz ainda mais a produtividade e a inovação. Então, eu queria só botar um contexto, porque a gente vê tanta novidade, tantas coisas interessantes acontecendo na fronteira, e é bom a gente voltar para o Brasil e ver o que está acontecendo aqui dentro, né, que parece que a gente está muito longe. Óbvio que vai ter impacto, que o setor, tem setores mais avançados aqui no Brasil que conseguem competir globalmente, eu só acho que não vai ser uma coisa generalizada. Tá? Então, para resumir, a produtividade estagnada no Brasil há 35 anos, apesar da melhora educacional, nós temos aumento da proteção comercial, a gente tem uma qualidade da educação muito baixa, a gente tem misallocation, quer dizer, a gente direciona recursos públicos para empresas ineficientes, grandes, se não inovadoras, ao passo que a gente deveria direcionar recursos para empresas pequenas, novas, inovadoras, para elas ganharem parcela do mercado e trazerem inovação para o Brasil. A gente tem um mercado de trabalho muito regulado, que protege as relações trabalhistas. Agora tem uma reforma que talvez melhore. A gente tem outsourcing as inovações para a China. Eu achei esse artigo interessante, esses resultados, que as firmas importam da China, isso diminui a inovação. E o crescimento que a gente tem tido no Brasil não é um crescimento dado pelo dinamismo e produtividade, ao contrário, é um crescimento baseado em trabalho não qualificado, com a expansão de serviços pessoais, comércio e setores, que não são nada intensivos em tecnologia. Então, eu acho que nós temos uma baixa prioridade de adoção, se as coisas não mudarem, de robôs em larga escala. Lógico que vai ter, obviamente, as companhias mais avançadas, empresas que vão fazer, Petrobras e assim por diante. Se políticas não mudarem, pouco risco para emprego de trabalhadores não qualificados. Tá? Então, se não tivermos reformas, uma mudança de mentalidade, o que eu chamo de mais igualdade de oportunidades, tanto para as pessoas como para as empresas, dificilmente o Brasil vai avançar de forma sistemática nessa direção. Muito obrigado. Professor, I'm saying that we have 23 minutes for the race. So, questões da plateia, por favor, Luiz. Me diga para quem é a pergunta, se for para o professor, você podia falar inglês.
Pronto. Ok, pronto. Ok. Então, uma pergunta para o professor Freeman, outra pergunta para o Naércio. Vou começando com a pergunta do Naércio. Muito bem, então, começando com uma pergunta para o Naércio, de fato aumentou o número de anos de escolaridade, né? Mas a qualidade não aumentou, até pelo contrário, estatisticamente diminuiu, né? Até por ter aumentado o número de estudantes. Eu acho que esse é um grande diferencial em relação, por exemplo, à Coreia do Sul, né? Que teve um cuidado muito grande com a educação básica e até com a educação fundamental, né? Tem um dado que eu peguei da McKinsey, que eu acho impressionante, porque lá você tem 5 faculdades de formação de professores para ensino fundamental, com uma competição de ingresso nas universidades, 10 candidatos para cada vaga, o que mostra o prestígio da profissão. Então, eu queria só ouvir seu comentário sobre isso, sobre a questão da qualidade do ensino, apesar do aumento da escolaridade. E tu, professor Freeman... just a question about this evolution of artificial intelligence, because it seems to me that there is an advantage for human beings in the sense that you have a history, you have an evolution, which is a revolution of human beings and of societies that make up people like Isaac Newton, Albert Einstein. You have these jumps in knowledge, which are difficult to understand actually in human beings, and I wonder if they are easy to understand in artificial intelligence. So how can a robot explain things that Einstein had done or Isaac Newton had done, and which involve an extreme jump in knowledge, a paradigmatic change in knowledge? And I wonder if we are going to get to the point when robots can do a relativity theory or a paradigmatic change in human knowledge. Out of the box, like. Bom, começando pela minha resposta, basicamente, realmente a qualidade da educação no Brasil não tem melhorado nos anos finais do ensino fundamental e no ensino médio. Há uma melhora nos anos iniciais, no quinto ano, mas ela não se traduziu numa melhora nos anos finais e no ensino médio. Então, claramente, isso é um problema, como os dados do PISA vão mostrar. Mas a qualidade do ensino médio ela está estável, ela não está piorando, ela está estável ao longo do tempo. Então, quando você tem mais e mais jovens completando o ensino médio, isso significa um aumento do capital humano da economia, mesmo que a qualidade baixa não tenha melhorado. Então, mesmo só pelo aumento da proporção de jovens que chegam no ensino médio, você poderia esperar uma melhora da produtividade, porque esses jovens estão aprendendo, apesar de aprender pouco, aprendem mais do que eles sabiam no quinto ano e no nono ano. Então, acho que assim o puzzle continua. Realmente, a qualidade da educação é muito baixa no Brasil, isso é um problema para a nossa produtividade e inovação, mas não é suficiente para explicar esse puzzle de aumento de educação e produtividade. A gente precisa ter outras coisas que estão dando muito errado ao redor das empresas ou nas próprias empresas que explicam essa falta de inovação e produtividade. We don't actually know how the within the brain does creativity either. So it's a very fundamental question how people or the machines manage to think of new theories. There are some programs now that will do basic science hypotheses, and I would say they're very primitive and not been terribly successful. There is some work in that space. The shock of the new Go machine was that
the machine developed strategies, particularly at the middle of the game, that no human had ever thought of. And now there are Go experts trying to figure out what the underlying creative step was. Having said that, I think the big missing element in all of the artificial intelligence work, so much of it lives on the neural network programs, deeper and deeper layers of things. There's no math. There's no really understanding of why it is that the simple backprop algorithm that just changes all the coefficients on a particular layer in order to make a better prediction, why that works so well. And I think the fact that the Go machine just did things that had new strategies that humans had never thought of, there'll be a lot of studies of trying to understand that. I mean, there's a big difference between the machine writing poetry, where what it does is it just writes zillions of poems, and then somewhere a human picks out the one that's good. Or you could even have some AI pick out one that we think reflects human tastes. That doesn't tell you anything other than just blind effort. So I think that's a giant area for analysis. I'm a part of the Harvard Applied Math Center. And the mathematicians have just said, there's just not enough insight for them to try to build some models that would, you know, have singularities or whatever it would be to give your out-of-the-box thing. But I wouldn't bet against it 10 years from now, 5 years from now. There are people, very smart people, will be working on it. And we'll find out, and we will eventually, I think, have machines that will just generate hypotheses for us that we wouldn't have thought of. A Cristina, na apresentação, falou sobre esse tema que fora da caixa. Expandir um pouquinho sobre se os computadores vão sair da caixa ou não. É, eu quero colocar assim, alguns pontos, e vou começar de trás para frente. Então, tem um projeto agora que a DARPA atualmente está financiando, botando muito investimento, né, e que, por acaso, eu conheço algumas pessoas que estão envolvidas da Xerox, que é exatamente tenta extrair explicação do conhecimento gerado por deep learning, por aprendizado profundo. Tá? Então, tem exatamente para se poder entender. Tem uma matemática enorme dentro dos modelos, mas são funções não lineares, e essa parte, como é não determinística, é difícil você extrair o conhecimento. Mas já existe uma necessidade de se entender para poder confiar. Quando você fala assim, se a gente vai conseguir ter um Isaac Newton ou esses gênios da humanidade, também tem um incentivo, uma área que está usando, que está estudando inteligência artificial geral, General Purpose Artificial Intelligence, se eu traduzir direito. Então, esse está tentando exatamente criar sistemas que sejam revolucionários e não evolucionários. Porque agora o que a gente tem é algo que pode evoluir, mas não pode pensar fora da caixa. Quando digo fora da caixa, quer dizer que o problema está restrito. O AlphaGo, quer dizer, o jogo Go é muito difícil, tem muitas possibilidades, mas é um jogo de tabuleiro. E sendo um jogo de tabuleiro, significa que os cenários, a próxima jogada é fácil você determinar. O mundo real que é difícil, eu não sei que economista ainda é especialista nisso, eu estou numa mesa cercada de economistas, você não sabe o que vai. Primeiro, a percepção da realidade é difícil, eu não sei o que está acontecendo, por isso que os economistas discutem se está crescendo, qual é a medida que tem que ser feita, por exemplo, se olhar nele. E a outra coisa é o que vai acontecer. Uma jogada no gol, por exemplo, tá, assim, ou no xadrez, que é algo que eu conheço, se você mexer o peão, você sabe o que vai acontecer. Isso não acontece em outras coisas. Obrigada. Eu tinha uma pergunta ali, por favor, se identifique antes. Eu? É Boasson, em nome da academia e ex-colega da PUC, quando o Edmar estava na PUC, eu fui da PUC.
I'm going to switch to English because I think Bridge is both speakers, so it's better if I get the question in English. So, first of all, the person right there, the first, you elaborated a lot productivity. And that's something I have some concerns because I think I may be wrong, but I think the productivity in Brazil is like a multimodal distribution. You know, take the average. I'm not sure you can apply the average in your reasoning only. You need some other moments and maybe some other considerations. I think the Brazilian workers at some level are just as good or better than it was in the US. And when you make an average, which I think is an average, I don't know the measure you use. But then I think that, and I may be wrong again, you came to two different conclusions. You in some way said that because Brazilian productivity is low, we are far away from being maybe hit by some wave of AI taking jobs. Our professor Freeman said on the contrary that he feels that if you have a lower productivity, China, for example, be more vulnerable, or Brazil, than the US. So can you comment, both, which appears to me to be two divergent points on this? Fala em inglês ou português? Então, respondendo. I'm sorry, I spoke in English, but because I did the. You ask in English, so you speak in English. That make it easy for Professor Friedman. Acho que o pessoal está pedindo português, né? Tá? Então, bom, vamos responder em português, tem tradução, não tem problema. Então, a produtividade no Brasil, realmente a média é baixa, mas você tem uma dispersão grande. Em alguns setores são altamente produtivos. E seus trabalhadores, né? Como, por exemplo, na agricultura. Na agricultura, a gente tem um aumento da produtividade muito grande, que está convergindo para a produtividade nos Estados Unidos, que mostra que realmente não é impossível você melhorar a produtividade, utilizando técnicas e juntando a universidade e o conhecimento científico e aplicando na prática. Mas você tem uma basicamente, a nossa produtividade, vários estudos mostram que é baixa dentro de todos os setores. Fora a agricultura, tudo que a gente produz, a gente é menos produtivo do que as melhores técnicas nos Estados Unidos e na Europa. Então, é uma coisa meio disseminada em praticamente todos os setores. Lógico que há exceções, e tem empresas brasileiras que eu falei, né, que competem internacionalmente e vão ganhando espaço. Então, realmente, é só uma média. Mas é bastante representativa essa baixa produtividade e é muito widespread na nossa economia. E com relação à questão da inovação, eu acho que o professor Freeman disse corretamente que o efeito dos robôs sobre salários e emprego vai depender da relação entre salário e produtividade. Mas desde que os robôs possam entrar livremente. E o que eu acho é que vai ter uma proteção muito grande, um aumento da proteção com tarifas e outras medidas protecionistas que vão aumentar muito o preço relativo dos robôs internamente. Porque a gente vai tentar segurar a entrada, como a gente fez com a lei da informática. Basicamente, na lei da informática, a gente proibiu a adoção de computadores aqui no Brasil. Porque se você pensar, voltar no tempo e pensar em computadores, a gente fez uma lei que proibia a entrada de a importação de computadores. Então, basicamente, a gente pode fazer uma lei impedindo a entrada de robôs no futuro, se a gente achar que está ameaçando as empresas, grandes empresas ineficientes e os trabalhadores não qualificados. First, let me, the comment that the dispersion of productivity. In the US, there's huge dispersion of productivity within very detailed industries, and it has gotten bigger over the last 20 or 30 years. I believe that is true of most other countries. There's been some OECD look at some of the major OECD. I don't know what's happened in Brazil. So one of the bizarre things in some sense is that the better companies in many countries pulling away in productivity from the other
companies. And that creates a big problem because then more workers are left working. If it's a low productivity company, it's still in business. They're paying low wages, whereas one that's having high productivity can pay higher wages. So that's a problem. What we need to know to answer our disagreement in some sense is what are the factors that lead firms to introduce robots? And if there's going to be a lot of tariffs and barriers, well, Brazil won't have much of a robot problem, but they will have a problem in competing in world markets that companies that are more efficient will be. I think that there's a certain base level of management knowledge and management practices so that when you bring in a new machine, it took a long time before the computers that were brought into the U.S. showed up in productivity statistics because companies just had to figure out different ways to do tasks. And I'm sure that'll be the same with the AI programs and the robots. If the Brazilian management is as low quality as he implied, that goes a long way to our disagreement. Because if you can't bring in the robots very much, they're not going to have much impact. In China, where they're bringing in the robots incredibly rapidly, the government has begun backing off increasing minimum wages because they know there's going to be, for the people to compete with the robots, they're going to have to take lower wages. And that's very dangerous in a society where there's huge Brazil-level inequalities. They've been backing away from letting workers' unions act independent. There's a government agency. The unions are all government agencies. But they're backing away from letting them defend workers, let's say, as much as they did 5 or 6 years ago. And so there are consequences, whatever the government is doing, be it tariffs, or accepting things and then pushing, trying to keep wages from going up so that there still will be jobs, et cetera. E nós temos mais duas perguntas e é o tempo que a gente tem. Né? Meu nome é Célia Krasnetsky, sou da Universidade Federal do Rio de Janeiro, vou falar em inglês para o professor Freeman. Talvez seja bom avisá-lo para tirar o fone. So I'd like to come back to your question of that you said was crucial, that is who owns the robots, right? Yes. So my question to you is that, do you think that this should be dealt with at the firm level or also at a more general level, like through us via some redistribution device, such as, for instance, a basic income? That should be distributed to everyone, as in the Atkinson's proposal, or also a universal basic income, something like that. I'd like to hear your reaction. Can I compliment? It's the same. You put a lot of emphasis in workers sharing in the profits of firms as your basic way of avoiding these income distribution problems. You know, I'm concerned. My concern is that, you know, take Brazil, for example. You know, you have 50% of the population is informally employed. Only 50% are formally employed, you know. And I believe, you know, those are the firms that are going to adopt the robots. So if you give a share to the employees of the firms who are in the formal sector, what do you do about the informal sector? You know, it's base income the solution? Yeah, those are really great questions. The reason I put first stress on the firms that are where people are working in the formal sector to having some ownership stake is one that is a practice that many businesses are favorable to and can be moved with some tax breaks or so on to put in without major fights over redistribution. And the reason being, we still need humans at this moment and will for, you know, a long time to come. And people are motivated when they have some stake. Every startup
has sharing of the ownership, and they're more creative that way. And you can't have the robots owning part of the company and becoming more motivated. So that's sort of the easy way to begin moving in that direction. Then you're absolutely right. There's different numbers of workers who are either in the informal. The U.S. informal sector jobs with different definitions is now up to 15% of the workers. So we are moving more like the Brazil and the developing countries, more informal work. And that's not just the U.S. It's a lot of the other advanced OECD countries. So what do you do for those people? And there, the best solution, not to be pie in the sky, would be what Alaska does and what the Norwegians do and what the Venezuelans never did when they had their oil monies, was you basically give shares broadly of ownership to the capital stock that you're creating from this new technology. That means it's universal basic income, but it doesn't come through a standard welfare state government budgetary process. It becomes more, call it constitutional, that you as a citizen, when you are born, just as you're allowed to go freely into public parks and freely into public libraries, and you have protection by police of you, just as a born citizen, you also have some ownership stake in some national assets. The Alaska, which is a very conservative right-wing U.S. state, but it is religion there that every person owns the oil assets, and that the oil companies who are leased the land, that the money goes into a fund, and the fund is distributed to citizens. And the Norwegians have the same policy from oil. So now I'm thinking of, to deal with the universal basic income thing, trying as hard as one can to turn it into ownership. Because conservative people who do not like the idea of universal basic income, you're having these guys being paid money not to work, but to have them be owners of the of assets has a better sales pitch. So that's one definite reason for doing that. And you and it's worked. Sarah Palin, who despises any social benefit in the U.S., is religiously committed to the Alaska ownership system, because that's really capitalism. The citizens own the land. And you can imagine here we have extractive industries where the money goes into a fund that is then set up so dividends from the fund get to every citizen, gets that as their ownership stake. It's not so different from a universal basic income, but it packages it in a different way. And ultimately, if you have stakes in an ownership fund, you actually have some voting rights, indirectly perhaps through the mutual fund, in the way the companies operate. Whereas in the tax system, we have voting rights on the politicians, but you don't have voting rights directly on how a firm that's making money operates. A última pergunta. Meu nome é John Foreman. Eu vou fazer a pergunta em inglês, mas para o painel todo comentar. I was last month in an AI conference from O'Reilly, and the owner of this company, O'Reilly, Tim O'Reilly, he was making a very interesting idea that although Europe is very concerned about the big tech companies from US like Facebook, Amazon, Microsoft, and Google, because they have this network effect and the access to huge amounts of data, putting them on in front of all the competition, he was arguing that even those companies, they are sort of controlled by the financial market, and that the financial market has lost connection with society.
And he's saying that because of that, the real thing was to try to regulate the financial market in order to avoid bad things that tech could bring. What are your impressions on that? I think the financial crisis from 2007-2008, the collapse of capital markets, occurred independently of the AI things. They had some programs and so on. One of my students got very rich doing an arbitrage program in Wall Street. I think you have to regulate them very severely, irrespective of the technology, and that the technology maybe could give us better tools to do the regulations, and that if the current U.S. administration is going for deregulation of the finance, and that has great dangers that there'll be another financial collapse in, you know, no one knows how many years, but because they just leverage up and because they take risks with other people's money, they collect, and there's huge incentive for this, and maybe they can use the artificial intelligence to spread how much risks they're taking, and maybe it could be a little bit less risky, but maybe they'll just leverage even more. So I just think any freeing up of financial markets is incredibly dangerous for capitalism. And we sort of learned that lesson in 1929, and it took us, I don't know, 60 years or so later, we forgot. We had the last learning in 2007-08. It's only 10 years ago to have forgotten that the whole capitalist system was close to closure, and there was panic every place. Except the taxpayers, you know, bailed out these finance companies. They're bigger now than they and stronger now than they were, and they don't seem to have the fear. They should be demanding greater regulations to preserve themselves from making terrible mistakes again, and they're not. So. Eu vou comentar rapidamente, porque eu acho que atualmente inteligência artificial ele está sendo muito utilizado, fintech, né, na área financeira, e sem a gente nem perceber. Então, você vê que as salas de compra e venda de ações, que era aquele, já tirei várias fotos lá pela interação, que era interessante, está vazia. Isso em outras coisas. O medo que me dá é que a gente não percebeu que a inteligência artificial é muito rápida. Então, isso vai fazer, assim, o desastre que o professor Freeman está citando vai ser muito rápido. Então, eu acho que não dá para parar, que vai ser continuar a usar esse negócio de que, ah, vamos frear, não vai entrar robô. A inteligência artificial não é robô, não é físico. É software que vai vir pela internet, vai vir sei lá por onde. Não dá para parar. Então, o que tem que fazer, assim, não, ao mesmo tempo que eu vou ter agentes inteligentes no mercado financeiro, atuando como e exatamente esticando o risco e com isso trazendo riscos para o próprio capitalismo, a gente tem que ter também sistemas inteligentes que consigam detectar o quão arriscado está sendo uma operação e automaticamente dar uma freada lá. Então, o ponto é usar a IA também para segurar a IA. Frear não vai dar. If you cannot lick them, join them, right? Exato. Muito obrigado. É, reassumimos, agora temos um café e daqui a 15 minutos estamos de volta. Obrigado.